Oha! Oha! Getúlio Spielberg contra o boi chifrudo. Você tá filmando? O episódio desse canal do YouTube hoje é o Getúlio fugindo dos bois. Pelo amor de Deus, o problema não são eles. É a mãe deles. Que fez eles? Não, é que vai vir bravo aí. E aí? Ai, boi.